gostou do canal, dá um curtir aí, ok? Se inscreva no canal. Lembrando que eu tenho vários DVDs aí para quem quer aprimorar suas técnicas no teclado, no acordeon, ok? DVD levadas rítmicas para teclado, acordes mágicos, etc. Aí. Acesse o site aí, você vai estar vendo todo o nosso material aí. Valeu!